bem escuro, porque eu tenho que ir suprimindo. Tá, entrou.
Não fartou, não atirei porque achei que tinha matado. Desculpa, cara. Falou. Opa, perdão, cara. Desculpa. Cobrindo. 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 Morto. Boa. Nada. Não vejo nada. Buraco esquerdo. Não tinha nada. Olha de novo, não tinha nada. Em cima ou embaixo? Não? Esquerda ou direita? De em cima quente. Tem visão aí? Em cima aqui, eu coloco a carga aqui. Pega lá quando ficar em cima aqui. Nos dois lados tem. Cara, em cima aqui tem, em cima lá tem. Quer avançar? Vamos lá, cobre as costas.